É bom. Esse, quem coordena o espaço esportivo é a grife do esporte piauiense, Dídimo de Castro. Boa tarde, Dídimo. Boa tarde, Amadeu Campos, Eli. Boa tarde. Torcida piauiense. Começamos com as meninas? Isso, as meninas do Tiradentes, 1-1 com São José de São Paulo. Semifinal do Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino, estádio Albertão, para a Sociedade Esportiva Tiradentes, as Tigresas do Piauí. E a equipe do São José. Primeiro tempo, 30 minutos de bola rolando. Sâmia do São José deixa Mari na cara do gol e ela perde a chance de abrir o placar. Minutos depois, cruzamento da direita. A goleira paulista sai mal e o Tigrão quase marca nesse cabeceio. A bola toca no poste esquerdo. 35 minutos, bola enfiada na medida para Magá, que na saída da goleira Andréia toca com categoria e a rede balança no Albertão. Tiradentes 1, gol de Magá, São José 0. Vibra a torcida do Tiradentes e também a Riverina, que foi lá prestar o seu apoio. São José tenta o empate, bola com a camisa 11, Chu, tentar o gol. Safa-se o Tigrão, quase o time paulista empata. Jogo com lances iguais, foi assim que o Tiradentes tomou o gol de empate. Num bate-rebate, Chu, camisa 9 do São José, toca para o fundo do gol. Infelizmente a bola acaba entrando. Bem que a goleira Andréia tentou, mas não deu. São José 1, Tiradentes também 1. Eita, segundo tempo de partida, o São José ataca. Bola enfiada na medida, mas a atacante chega tarde para finalizar. Últimos minutos de jogo, a atleta do São José recebe a bola, avança em direção ao gol e acaba se jogando, tentando cavar um pênalti. O juiz não foi na dela. Último lance de perigo na partida. Chance incrível desperdiçada pelo Tiradentes. Bola bem enfiada, mas na hora de finalizar, chute pro alto, sem perigo. Placar final no estádio Albertão, Sociedade Esportiva Tiradentes 1, São José de São João dos Campos também 1. São José lá de São José dos Campos empatou. Isso. O River joga lá quarta, o Tiradentes joga lá quarta-feira, Didi. Quarta-feira joga lá, empate de 0-0, classifica o São José, 1-1 é pênalti, qualquer outro empate ou vitória de um dos lados, final, contra o Rio Preto, que ontem nos pênaltis derrotou o Adeco, 2-1 nos pênaltis, Rio Preto na final. Didi, você que acompanha, quais são as nossas chances? São boas. O time do Tiradentes ganhou no Rio de Janeiro, já ganhou lá em São Paulo, no Rio Preto. Eu até ontem estava um pouco assim, apreensivo. Esse time o jogo é muito foi forte. Igual, né? Campeão brasileiro, campeão sul-americano. O jogo foi igual. Mas foi absolutamente igual. E aí, no último minuto, o Tiradentes poderia tinha ter ganho. Tinha chance de decretar uma vitória. Ô, Didi, mas agora vamos falar do jogo do River com o Botafogo. Isso, que beleza, que né? Foi espetacular, só faltou, né? A taça, né, Amadeu? Só faltou o título. E o ambiente que se formou em Teresina, de Copa do Mundo, né? Verdade. E foi parecido com o jogo de Copa do Mundo, a cidade toda envolvida. Mas vamos aí para o antes do jogo, Amadeu. Mais de 40 mil pessoas no Albertão para empurrar o River Atlético Clube, o eterno campeão piauiense. Era dia de final de campeonato brasileiro. Uma cena inédita e histórica para o nosso futebol. Para onde se olhava, torcedores aos montes. Como aquela frase conhecida, todos os caminhos levam você ao estádio Albertão. A torcida piauiense era só orgulho ao vestir a camisa do clube que levantou a autoestima do nosso estado. Confiança em um simples resultado. Um golzinho e seríamos campeões do Brasil. Claro, sem esquecer que o River já havia conquistado outro sonho, o de ganhar uma vaga para a Série C de 2016. Mas o torcedor queria mais e saiu de casa tão confiante que aproveitou até para curtir com o adversário.
veio pro estádio com o caixão do Botafogo. Por quê? Caixão do Botafogo. Isso aqui na realidade é um barco, para eles pegarem a barca do sal, sendo que tem dois itinerários. Tem via Rio Puti e Rio Parnaíba, lá para Ribeirão Preto. Vamos enterrar eles hoje, vamos dar de volta para São Paulo dentro do caixão. Qual o placar? 3 a 0. Esse aqui veio de Recife e trouxe o filho a tiracolo. Eu vim direto de Recife, a gente é pernambucano, mas ele mora aqui com a mãe. E eu quero que ele sinta isso, esse calor, essa vibração pelo time de Teresina. Minha segunda cidade, e é um prazer estar com meu filho aqui hoje, vendo o River ser campeão. Tá ansioso para ver o River entrar? Tô. Por quê? Porque eu acho que ele vai ganhar, né? Quanto? Hã? Quanto? 4 a 0. Qual o seu placar? Também 4 a 0, eu vou com ele. Dentro e fora do Albertão, dava gosto ver, no semblante de cada torcedor, olhares de pura admiração. Tipo, sentindo aquele gostinho de que nós também temos futebol. De que podemos vibrar e torcer por um time do nosso estado. Fazendo valer todo tipo de manifestação. Amigo, você veio todo fantasiado e ao mesmo tempo comercializando, né? Exatamente, unindo o útil ao agradável, né? E essa fantasia é o de quê? Essa aqui é a Maria Marmota. A hora passava e o trânsito da Avenida Gil Martins ia ficando cada vez mais complicado. Não para o River, que escoltado chegava contagiando de emoção a torcida tricolor. Exatamente 5 da tarde, o River chega ao estádio Albertão, sendo ovacionado pela sua torcida. Uma alegria incontida da torcida tricolor. A expectativa, Marildo? Muito grande, muito grande, muito lindo ver essa torcida presente. Uma correria atrás do ônibus riverino até a porta do Albertão. O que dizer dessa cena? Fila gigantesca para entrar no estádio. Calor insuportável. E de repente aparece do seu lado o ônibus do Botafogo trazendo os atletas. A reação foi imediata. Completamente blindados pelo policiamento, somente a imprensa pôde chegar perto do time tricolor. Com certeza vai fazer um bom jogo e vai trazer esse título inédito para Teresina, com certeza. Jadson, como é que tá a expectativa? A expectativa é melhor, né? Melhor que nós vamos sair daqui campeão, fé em Deus. Esquerdinha, quais são as últimas palavras do Flávio aí antes de vir para cá? Confiança e acreditar até o final. A gente sabe o quanto lutou para trazer o torcedor ao estádio. Espero que a gente possa fazer por onde e dar essa alegria a eles, que é o título. E olha só, rapaz, a torcida do Botafogo esteve no Albertão. Ela ficou lá em cima nas cadeiras, minúscula, mas com certeza confiante, fazendo zoada. O objetivo de desejo dos dois times estava ali, na beira do gramado, sob forte segurança. Depois de tudo que você já viu antes do jogo, com certeza, o momento mais esperado agora é a entrada do River Atlético Clube em campo. E esse momento você vai ver agora. Depois da entrada dos times, o protocolo normal de uma final. Hino nacional brasileiro, cantado por 40 mil pessoas. Aguenta, coração. Pronto, agora é só esperar a bola rolar. Tava tudo lindo, né, Radinho? Faltou aquela bola na rede, Amadeu. Faltou a bola entrar. Para completar essa festa que o futebol piauiense fez por merecer. Sensacional. Vamos ver como é que foi o jogo? Que povo maravilhoso, hein, que foi ao Albertão no sábado. Vamos então, a bola em jogo. Primeiro tempo de partida, bola rolando no estádio Albertão. 20 minutos, Júnior Xuxa cobra falta e a bola passa por toda a extensão da área, mas levou perigo à meta do goleiro Neneca, do Botafogo. O Botafogo dá um susto na torcida tricolor, tira Thiago Dias. Na sequência, escanteio cobrado e novo susto toma o River. Safa-se a defesa tricolor.
Ataque riverino pela direita. Eduardo para Júnior Xuxa. No cruzamento, quase o gol do Galo. Tira o zagueiro do Botafogo. Segundo tempo, 3 minutos de bola rolando. Fabinho recebe, limpa bonita jogada, num belo drible de corpo e chuta pro gol. Defende o goleiro Neneca. Cruzamento da direita, o goleiro dá rebote e a zaga tira do perigo. 9 minutos de jogo. Para a alegria da torcida piauiense, o Botafogo tem um jogador expulso de campo. César Gaúcho foi para o chuveiro mais cedo por essa entrada dura no atleta tricolor. 20 minutos e o Botafogo continuava jogando bastante fechado, atrás o tempo todo, só defendendo. O River insistia nas bolas aéreas e o time paulista também contava com a sorte. A bola passou com perigo. Minutos, o River perde um gol incrível. O goleiro Neneca salvou o time paulista de tomar, quem sabe, o gol do título. Minutos em outra jogada de grande perigo para o River, Rafael Araújo acerta essa bomba. Minutos de partida. Fabinho cruza, Eduardo tenta e a bola sai. Aperta o coração tricolor. Quarenta e sete minutos nos acréscimos. Índio cruza para Eduardo, que não alcança a bola como queria. Quarenta e oito minutos e agora foi Robinho, que chegou tarde para marcar. Final no Albertão, River 0, Botafogo de Ribeirão Preto também 0. O time paulista é campeão brasileiro da Série D.